Bom dia. Primeiro eu quero agradecer às pessoas que já estão me dando bom dia, que já estão presentes para assistir a nosso tema de hoje. Dizer que hoje eu acordei com o sol entrando na minha janela, com um misto de tempo nublado, que é o cenário perfeito para o tema que a gente vai desenvolver hoje. Por quê? Porque dentro de um cenário confuso, que é o tempo nublado, sempre existe um raio de sol que nos direciona e nos mostra o caminho que a gente tem que seguir dentro dessa essa coisa maluca que acontece dentro da gente. O tema que vamos abordar é desilusão. Então, se a gente pegar uma definição do que seria uma desilusão, a gente vai encontrar dentro do significado da palavra sinônimos, né? Desilusão, sinônimo de frustração, de decepção, enfim, tudo aquilo que movimenta um ser humano no sentido da falta de ou melhor, da impotência que ele se sente diante de uma. Algo que ele projetou na vida e não aconteceu. Isso é uma desilusão. A gente aborda em três esquemas: social, profissional e afetivo. Vamos lá, gente. Compartilhem, por favor. Eu preciso que vocês interajam, mandem perguntas. Já tenho perguntas aqui de pessoas que me deixou ontem pelo inbox, porque não ia poder estar assistindo ao vivo, mas vai acompanhar depois, então vou responder para essas pessoas. Compartilhe, comentem, mande pergunta, interaja, porque é o melhor caminho para a gente conseguir fazer com que a dinâmica fique perfeita, tá? Então, assim, vamos falar, são três, eu desmembrei em três aspectos, em três vertentes. A social estaria ligado ao nosso convívio familiar, conjuguei no familiar e no social, os amigos, né? A gente tem a triste ilusão de considerar que o ser humano ele é capaz de ter reciprocidade, né? Então, a gente acaba ajudando, participando, perdendo às vezes hora de madrugada de sono, pendurado num celular, orientando, acecando a lágrima, dando conselho, enfim, estimulando a pessoa a passar, sair daquela frequência que ela se encontra. E no momento em que você vai precisar ou vai chamá-la para fazer, para que ela possa fazer esse papel, a pessoa não tem tempo. A pessoa está conectada com outra coisa, ela está fora daquela sua frequência. Aí gera uma desilusão, né? Então, assim, a gente vai perceber no decorrer do nosso bate-papo que em todos os aspectos, qual é a melhor defesa? Ser preventivo. E como ser preventivo? É você olhar, oferecer sem esperar receber. Não receber nada e tampouco receber algo em troca, né? Então a gente sabe que tudo na vida parte de uma base é a lei da oferta e da procura, né? Tudo tem uma moeda de troca. Quando a gente, eu sempre digo que quando a pessoa não dá valor, a gente estabelece o valor, né? Então, e qual é o valor? O valor é aquele que você, naquele momento, é propício ser a tal moeda de troca. Ou ser um outro favor, ou a troca de um bem por outro, ou então a troca de um serviço por um valor monetário. Isso é que a gente tecnicamente deveria fazer. Mas a gente tem um coração grande e acaba oferecendo e aguardando e criando essa expectativa do retorno. E ela não acontece. E aí gera a desilusão, né? Então, assim, por medida preventiva, não espere nada do ser humano, porque o que vier é lucro. Tudo que vai vir
né? A gente entende como, opa, é um plus que eu estou ganhando daquela pessoa em específico, né? E o que eu vou oferecer é aquilo que eu posso dar, é aquele potencial que eu tenho dentro de mim, que eu posso partilhar, dividir com todos aqueles que me circundam. E ponto. É a melhor maneira, preventivamente, de se proteger de um processo de desilusão. Na família, às vezes, qual família que não briga? Qual família que não discorda? Qual família que não gera conflitos, desentendimentos? Qual família? Não existe, né? A base da família é a busca de um ideal. E a busca de ideal tem toda essa linha de ajustes, né? Pai, mãe, irmão, que acabam se desentendendo. Então, como a gente não pode se livrar da família, até porque é a nossa referência, é a nossa essência, e a gente tem que amar e idolatrar, a gente passa por cima e aí tenta refazer aquele conceito, ou então refazer aquela trilha que a gente está seguindo. Tá? A desilusão profissional, ela acontece no exato momento em que você segue uma carreira influenciada por outro. Na verdade, acaba que aquela escolha não se encaixa devidamente no teu perfil, e aí você não consegue desenvolver à altura do que o mercado exige. E hoje o mercado está excessivamente exigente. A gente vai falar o tempo todo de vida contemporânea, mundo moderno, né? E o processo de qualificação é onde uma exigência estrondosa, tá? Então a gente não basta ser. Antigamente as pessoas falavam, ah, falando da vida contemporânea, né? Eu tenho um segundo grau completo, como se isso fosse estrondoso. E hoje passou nem se mais o básico, né? Mas naquela época, o ter um segundo grau completo, e normalmente o segundo grau tinha uma profissionalização dentro dele, e aí o técnico em alguma coisa, e aí isso ajudava mercadologicamente. Hoje, um bacharelado não é nada, é o mínimo, seria o segundo grau do passado. Você é bacharel, fez bacharelado em alguma coisa. Hoje você tem que ter muito mais do que isso. E para você conseguir um processo de graduação maior, após um MBA, enfim, um PhD, um pós-doutorado, isso. O que motiva a gente cada vez mais se dedicar a esse campo? É o quanto aquilo se encaixa, é enquanto aquilo se faz parte da nossa corrente sanguínea, faz parte do nosso contexto todo humano, e psicológico, pessoal, enfim. Aí a gente se entrega cada vez mais para que a gente possa então ser o the best, né? Os que se destacam sempre são os the best. Não adianta você seguir uma carreira profissional e ser só mais um dentro do contexto. Você tem que sempre buscar uma posição de destaque. E o que dá essa posição de destaque? É você encontrar um diferencial dentro do seu, dentro da sua linha de atuação. É esse diferencial que te leva para o topo, que te leva para o pódio, entendeu? É ele que vai fazer você ser agraciado com o reconhecimento profissional na sua área, tá? E o que a gente vê? Muitas das vezes, eu não tô, gente, eu só vou colocar um exemplo e não tô diminuindo em momento nenhum, porque qualquer trabalho é digno diante daquilo que você enobrece a você e principalmente os teus compromissos financeiros, tá? Mas hoje é comum. Até porque eu estou dependente dessa linha, é comum eu entrar no Uber e ver que a pessoa tem uma formação em engenharia elétrica ou tem uma formação em direito e está dirigindo o Uber usando aplicativo. Porque, na verdade, o que que eu entendo? Talvez aquilo existe o um aspecto da condição socioeconômica que o país se encontra, mas também
Tem aquilo que não foi ajustado. De repente era um grande desejo, um grande sonho da mãe ou do pai, da sua referência de natalidade, né? E não propriamente de você. Então você fez aquilo para alguém e não para você. E quando a gente faz algo para alguém, a gente agrada aquele alguém e não necessariamente a nós mesmos. E acaba a gente ficando meio que fora do mercado e desiludido por conta de uma escolha que você não soube mensurar ao certo quanto aquilo estava encaixado dentro de você, tá? Então é importante a gente avaliar bastante. A gente só faz bem aquilo que a gente consegue entender que é o melhor. Quando a gente não está certo do que vai fazer, a gente fica inseguro. E a insegurança traz o insucesso, traz o fracasso, traz a queda, né? E com ela a desilusão, a frustração, a decepção e todos esses quesitos. Então é importante a gente chamar a atenção para as pessoas aí que estão se formando, canalize o seu esforço para aquilo que de fato faz parte do seu dia a dia. Invista, se qualifique, busque valores que vai incorporar no teu contexto de vida e vai fazer você ser uma pessoa forte dentro do mercado. Isso é importante, tá? E o outro conceito é o conceito afetivo, que esse, olha, notoriamente foi, ele realmente está sempre presente, liderando o ranking de sofrimentos, de dores em todos os aspectos. Ele é a causa de muita coisa. Quando eu falei lá no primeiro programa, de quem é a culpa, e aí reiterei alguns aspectos, eu disse que a gente, em todo instante, os assuntos se entrelaçam. E esse de quem é a culpa, para mim hoje eu vejo ele como uma sinopse do que ia acontecer em todo o decorrer de todos os outros programas que estão acontecendo e os que virão. Por quê? Porque ali falou-se sobre uma abrangência de tudo e a gente como se estivesse agora dividindo e esmiuçando cada detalhe lado de quem é a culpa. E mais uma vez o pedido foi a decepção afetiva e a gente vai abordar isso com mais abrangência. Quero agradecer a todos que já estão aí presentes assistindo. Quero agradecer às pessoas que me mandaram mensagem pelo meu post que eu fiz na minha página, pelo post no momento que entrou já em instantes avisando que já estaria entrando. Obrigado por vocês existirem. Vocês é que me motivam realmente a continuar esse trabalho. Faz parte assim de um projeto de vida, porém. E até um requinte de detalhes que eu vou divulgar mais à frente. Então, assim, obrigado por vocês existirem, que vocês é que de fato fazem com que eu continue e me motiva a cada dia estar muito mais forte dentro de mim para poder multiplicar para vocês aquilo que é uma equação da vida, né? É estar sentado numa mesa aconselhando, até sentado num bar aconselhando, em todos os momentos estou divulgando ou multiplicando alguma coisa, alguma riqueza de conceito, para cada vez mais valorizar o conteúdo humano de forma com que ele possa se fortalecer dentro dele mesmo, tá? Eu acredito fielmente que a única solução, o único antídoto, o único remédio que faça com que cure a alma humana é ele próprio. Não existe outro, tá? Todo e qualquer recurso que a gente use são subsídios que nos fortalece para a cura, tá? Mas o principal dele é o próprio ser humano, tá? Então, vamos lá. E para eu falar de decepção, desilusão afetiva, eu tenho que primeiro falar sobre a vida, tá? Nós estamos há uns 15 anos numa mudança de comportamento da vida.
A sociedade está mudando, os conceitos, os valores estão mudando. Então, no passado, era muito difícil um filho de casal separado se socializar dentro de uma escola. Ele sempre era apontado, ele sempre era diferenciado do grupo e muitas das vezes rejeitado. Então os casais se mantinham no processo de relação social e se mantinham mais um casamento em detrimento de toda a estrutura que se tinha, principalmente quando se tinha filho, né? Eles seguravam mais essa bandeira do conceito de família. Então, quando acontecia, não tinha mais jeito, essa separação acontecia, o filho sofria com o processo de rejeição social. Ele sempre se via à margem dos bons conceitos social, ou marginal na concepção exata e real da palavra. Marginal não é qualquer situação que esteja à margem dos conceitos, né? Passa a ser marginal. Né? Então ele era marginalizado dentro do seu convívio por ele ser fruto de um casal separado. Por que eu estou dizendo isso? Porque para vocês entenderem o processo de evolução e de mudança da sociedade, tá? Hoje em dia, a coisa mais comum é terem filhos de casais separados. E a coisa mais, numa estatística um pouco menor, é de casais que se mantêm juntos. Então, assim, olha como que a mudança está acontecendo. Hoje você não se depara só com filhos de casais separados. Hoje você se depara com filhos adotivos e que eles assumidamente sabem que são adotivos. São adotados. No passado, os filhos eram adotados e essa era um grande segredo de família. Mantinha-se, levava-se esse segredo por muitos e muitos anos, né? Ele só ia descobrir quando o grau da inteligência dele permitisse ele ter a coragem de ir correr atrás. Mas normalmente isso era mantido em sigilo. E hoje, quando você adota, você já acaba liberando este conceito para a criança, e a criança sabe que é muito mais amada, muito mais acolhida e principalmente por ela não ser sangue. Então ela acaba cumprindo um processo de interatividade e de gratidão muito grande com aquela família. Então isso é publicamente exposto e não tem nenhum problema de rejeição com relação a isso. Qualquer processo existe, né? Lá o percentual de negatividade, mas é bem menor do que era no passado. Outra coisa que a gente vê é, hoje com muita frequência, produção independente, mãe tendo os filhos e que elas assumem seus filhos sozinhos. Então, assim, também é comum saber que o filho tem a mãe, mas não tem o pai. Não tem aquela referência masculina, não tem a referência da paternidade dentro da identidade e dentro da formação da identidade dele. Entendeu? Então ele consegue conviver. Existem lacunas dentro dele, mas elas são socialmente adequadas ou adaptadas ao dia a dia. E também existe mais ainda que o processo começou da mudança da sociedade, do comportamento social. Hoje nós temos filhos de casais homoafetivos, né? Então, assim, e as crianças ainda têm umas processos de rejeição, mas ainda diminuído, entendeu? Comparado a uma sociedade antiga, tá? Então, eu estou colocando bem claro isso, por quê? Para a gente entender que a humanidade mudou. E se ela mudou nesse campo, nesse aspecto, ela muda como um todo. Então, assim, quando a gente se sente desiludido, a desilusão chega no campo afetivo. Qual é o problema maior? A gente não consegue suprir as nossas lacunas
e deposita no outro essa vertente para que ela possa suprir aquilo que nos falta, aquilo que a gente não consegue, de fato, nos preencher. Então, todos os momentos que você fica refém de alguém, principalmente no campo afetivo, você corre o risco de você se perder dentro daquele conceito e, lá pela frente, você perceber que aquela pessoa também não conseguiu preencher aquelas lacunas e você fica desiludido afetivamente. Então, vocês conseguem entender aonde eu quero chegar? Em todos os momentos, a culpa não é de ninguém. A culpa é tão somente nossa. As nossas lacunas são nossa. As nossas ausências é nossa. Tudo aquilo que você começa a querer agregar ao mundo, traga para si. É muito mais fácil de resolver, né? Então, assim, eu vejo muitas pessoas, ouço, muitas pessoas me contando, relatando histórias bizarras. E eu fico ouvindo. Ah, eu conheci uma pessoa e essa pessoa, ela gosta da mesma coisa que eu gosto, ela faz o que também eu faço. Nós nos encontramos em lugares, num lugar, nós nos conhecemos num lugar onde eu gosto muito de ir, a pessoa também gosta. Então, assim, tudo é simetricamente perfeito. Tudo. E aí eu fico ouvindo, né? Aí passa um mês, 2 meses, 3 meses, e aí começa a se estreitar cada vez mais. E nesse momento que as coisas começam a se estreitar, as rotinas começam a estar presentes na vida de ambos, né? O que são as rotinas? Os dissabores do trabalho, o contratempo de uma ida ou de um traslado para algum lugar, os 10 primeiros dias do mês que chegam as contas e você começa a fazer aquela orquestra para organizar o pagamento e você tem que considerar que você quer sair com a pessoa, quer ir a algum lugar, e aí esse mês eu não vou poder ir naquele tal lugar que nós planejamos. Aí começa então a ter as linhas de ajuste. E são nesses momentos que as desilusões começam a acontecer. Por quê? Porque você projetou no outro a tua solução. E ninguém consegue ser o detentor da sua própria solução, que dirá ser a solução para o outro. E aí começa a entrar numa linha de desarmonia e não consegue se entenderem nessa questão e se perderem no dia a dia. As falas, as propostas, as promessas e estranhamente confunde isso como perda do sentimento, né? Aí começa a dizer, ai, me desiludi na relação, eu apostei que isso ia acontecer, que isso ia vingar, que ia, enfim, fechar numa condição perfeita, e não aconteceu. Não aconteceu porque você depositou verdadeiramente no outro o principal campo de realização, né? E que isso só compete a você mesmo, né? É importante trazer tudo isso para você, tá? É você, dentro da tua esfera, que consegue suprir cada lacuna que também é sua, para não criar esse grande contexto de desilusão, tá? Vamos lá, fala. Beça, babá. Abençoe, bença. Eu gostaria de saber se o seu áudio está bom para todo mundo aí. É que é de Débora falando. Eu espero que vocês estejam gostando do programa. Curta a nossa página, compartilhem. O programa está sendo feito com muito carinho, com muita dedicação. E a gente vai conversar agora com as pessoas que estão ao vivo. A Angélica Alves diz, cheguei. Olá, Angélica. Não só chegue, fique. Fique com a gente. Se mantém aí, multiplica para as pessoas, por favor. Pessoas que hoje em dia de desilusão é um sentimento que está afligindo a muitos e ele não tratado nesse momento pode tender até para uma
para uma doença que é a doença do milênio aí, a depressão. Então, assim, vamos cortar o mal pela raiz, tá? Fica aí com a gente e multiplica. Camila Bicalho, bom dia, papai. Mojubari. Baxé, linda, bonita, filhona. Bom trabalho aí para você. Por favor, a gente vai combinar o final de semana, tenho atividades para fazer. Elaine Paixão, bom dia, meu rei. Bom dia, linda. Benção, tudo de bom para você. Sucesso na tua empreitada aí. Acreditar é importante, tá? Acreditar é que faz a gente cada vez mais forte diante das nossas crenças. Alexandre Sampaio diz, totalmente eu, a sua fala. É você, sou eu, é todos nós, Alexandra. Então, assim, vamos fazer com que isso tudo se fique mais claro dentro da gente e a gente possa, de fato, de verdade, coacionar tudo isso. O problema é só nosso. Então, é só a gente que tem que resolver. A Jennifer Schumacher e Luiz Antônio dão um bom dia, papai, Mojubari. Baxé, lindo. Bom dia para vocês, bom trabalho, tudo de bom, tá? Obrigado, beijo. Alexandre Sampaio também pergunta, e quando você não é culpado? A pessoa faz a partida e você toma para si a culpa, que não é sua. Convive com isso sem conseguir esquecer porque acha que poderia ter feito por menos. Bom, olha só, um conselho que eu sempre dou. Quando finda uma relação, traga consigo somente as tuas culpas. As culpas do outro é problema do outro com a nova relação que ele vai se propor a viver. Não mais te pertence, só faz parte da tua história. E história a gente guarda como valor, mas não como realidade atual, entendeu? Todos nós erramos, numa relação é normal. Um lado erra, o outro também. Mas traga na sua bagagem o teu erro para você se transformar num ser humano melhor e se vender como um produto muito mais estabelecido para o próximo que vier. E quantos vierem, não importa, o importante é viver e acreditar. Ângela Nigas Coutinho está assistindo, Fernando Wagner, Jussara Gentil, Cecília Alves, Grace Soares, Maria Cristina Pinheiro, Jennifer Schumacher, enfim, muita gente assistindo o nosso programa, ligado aqui, e eu vou partir para as perguntas das pessoas que mandaram o inbox. Então, essa pergunta é do Lauro Matos. Como me livrar do ressentimento de uma afetividade? Olha só. Não tem forma ou fórmula ou antídoto para se livrar de um ressentimento. A única forma que você pode fazer é você se refratarizar para que aquilo não se intensifique dentro do seu conceito. Por exemplo, o porquê gerou o ressentimento? Você criou uma expectativa maior do que de fato era que aquilo competia. Então, todas as vezes que a gente se desilude, por que a gente se desilude? Porque nós criamos fantasias, nós criamos expectativa, nós depositamos ali uma energia, uma potência maior do que verdadeiramente existia. E sempre vai ser assim. A desilusão nada mais é do que aquilo que você almejou e criou como um conceito, e quando você foi viver, ela estava aquém da tua expectativa. Aí gera a desilusão, entendeu? Então, não crie expectativas. Viva o momento, viva cada instante, cada passo, e vai se fortalecendo nele. Isso me faz lembrar exatamente o que a gente deve fazer no momento que a gente está conhecendo alguém. Eu não quero me alongar na resposta, mas é uma coisa interessante, tá? A gente tem que avaliar todo o contexto. Todo o contexto. A gente está conhecendo a pessoa, então avalia tudo. E vai pontuando cada parte do contexto. O que é pontuar? Entender que
Não existe ser humano que vai se encaixar, vai se adequar a todo o teu grau de exigência, porque seria necessário que ele abrisse mão da sua identidade para viver ao personagem com o qual você criou. E ninguém é capaz de fazer isso. Nem os orixás foram capazes de acompanhar o Nuori até a viagem, que seria a morte. Eles se perderam ao longo do caminho por outros valores que foram apresentados a ele, e só o Ori consegue. Então, só nós é que conseguimos fazer com que a gente se encaixe naquilo que precisamos naquele momento. Quando a gente tem uma necessidade e quer viver essa necessidade, a gente tem que entender que ela não vai ser totalmente preenchida. Vão ter problemas que eu vou ter que administrar. E qual é a fórmula? Todo mundo vai ter defeito? Todo mundo vai ter defeito. Então, quais são os defeitos que me agridem menos? Então, esse eu consigo conviver? É um defeito que eu consigo? Então, é importante eu viver aquilo ali, sabedor de que vou ter que administrar vários aspectozinhos, e isso faz com que... tem horas que eu vou bufar, mas aquilo não me agride ao extremo de eu explodir. Eu só vou bufar. Entendeu? Então, assim, é importante você entender que todo mundo é detentor de erro. Você também tem os seus. Você não consegue conhecer ou se corrigir ou pontuá-los. Mas se você perguntar ao seu interlocutor verdadeiramente quais são os meus defeitos, ele vai colocar: eu tenho vários defeitos. Já cansei de ouvir que eu assusto, que eu... enfim. Mas eu sei, eu não consigo, às vezes, administrar certas reações minhas. Sou extremo, sou intenso, sou forte, mas sou verdadeiro, sou eu, entendeu? Quando eu gostei, eu gostei, eu amo, dou aquele sorriso, adoro sorrir. Mas quando eu não gostei, eu também grito, faço pirraça, bato o pé. Esse sou eu. Então, o importante é ser você. Ser a sua melhor originalidade. E dentro desse conceito original, você mostra de verdade aquilo que você é. Tá? Então, como perceber que eu vou viver uma desilusão? Pergunta Nancy de Oiá. Como viver, como perceber? Que eu vou viver uma desilusão. Nancy de Oiá. Nancy, olha só. Ótima a tua pergunta. Nos primeiros momentos em que a gente vai se encontrar com alguém, então aí a pessoa fica lá elencando o peixe dele, né? Elencando o marketing pessoal. Então a pessoa se apresenta, não sei se é ele ou ela, também não importa, o importante é ter alguém, né? Eu sou isso, eu gosto daquilo, eu odeio mentiras, eu odeio isso, eu odeio aquilo, ou seja, você fica ali ouvindo, tá? E neste momento você vai entendendo que aquela pessoa é a pessoa perfeita para você viver, né? Aí você vai acreditando naquilo e tomando uma proporção tão grande que você inconscientemente fica agregando mais valores ainda àquela pessoa, porque ela fez uma apresentação perfeita, porque ela beija bem, porque ela tem um toque bom, porque foi boa a primeira vez, porque foi isso, foi aquilo, enfim. Aí você fica potencializando aqueles valores dentro de você, e este é o exato canal para que aconteça o quê? A decepção. Então, a desilusão. Se você está me perguntando como se prevenir para não viver, é você simplesmente ouvir todo aquele discurso como um mero discurso. Porque palavras são ditas para que as pessoas que gostam de ouvir. A gente gosta de ouvir palavra bonita, a gente gosta de ouvir conselho bonito, a gente gosta de ler um perfil bonito. Então, palavras convencem as emoções sociais. Agora, o que convence as emoções afetivas de foro íntimo são as atitudes.
E ela só vão acontecer no dia a dia. É no decorrer do processo que você vai entender verdadeiramente quem é aquela pessoa. Existe um ditado que bem antigo. Quando alguém bate na nossa porta, a gente pergunta quem é. E eu ouvia esse ditado, bateu na minha porta, quem é? E realmente era assim, eu não tinha interfone, não tinha campainha, não tinha essas coisas. Então a gente gritava, quem é? Aí o fulano lá falava, eu sou o fulano de tal. Aí então pode abrir a porta. Naquele momento, a pessoa vai dizer quem ela é. E aí, maravilha, seja bem-vindo, sente-se, vamos bater um papo, vamos tomar um café, e tomar um suco e etc. Vamos lanchar comigo. Nossa, aquela pessoa é maravilhosa, tarará. No decorrer da vida, ela cada dia vai mostrando quem ela verdadeiramente é. Entendeu? Então, assim, se aquela pessoa sai da nossa vida e algum dia volta a bater na nossa porta, a gente não vai perguntar mais quem é. A gente vai dizer para ela quem ela foi. Entendeu a diferença? Pois é, é isso. Então, como se prevenir? Deixa o dia, deixa o tempo acontecer, deixa as atitudes, elas evidenciam fatos, valores, conceitos. A verdade vai estar no dia a dia. Então, deixa isso acontecer. Não crie expectativas. Vai viver o momento. Olha, se libera de tudo aquele príncipe encantado, a princesa encantada, se libere daquele conceito e vai viver o tempo moderno. Deixa fluir, segue o fluxo, toca um enterro e vamos ver o que vai acontecer. E aí você vai se evitar de viver uma grande desilusão, tá? Molá, a Débora Vieira pergunta... Débora Vieira não sou eu não, viu? Acho que você diga que sou eu. Minha família acha que eu não posso me dedicar a um relacionamento e diminuir minha frequência com eles. O que fazer? Às vezes me sinto culpada. Olha só, isso é um tema que eu já peguei várias vezes em mesa de jogo. Eu respondo assim. Se Lê do Mari, se Deus Supremo nos dá 24 horas para viver, e eu tenho que dormir 8 horas, eu tenho que trabalhar mais 8, e tenho 8 horas para administrar da forma com a qual eu quero, isso para mim já é uma grande lição. Olha só, ele me deu 8 horas para dormir, 8 horas de trabalho e 8 horas para eu administrar da forma com a qual eu quero fazer, né? Então, bem administrado, você faz tudo. Me fez até lembrar uma brincadeira maldosa. Não, por favor. Lá vem. Pois é, bem administrado, todo mundo faz tudo, né? Pois é, então... Então, se a gente, ele já colocou, já responsabilizou a nós de como administrar. Então, a gente tem essa responsabilidade em sua totalidade. Uma coisa na nossa vida, o nosso campo profissional, a gente tem que criar diretrizes, projetos, enfim, tudo ali bem pontuado. Outra coisa é que nossa questão familiar, ou seja, a família tem o seu percentual de participação, mas é só aquele. A família não pode definir ou se interceder no meu comprometimento afetivo, porque isso é igual cartão de banco. É pessoal e intransferível. Se vai ser bom ou ruim, viva! É melhor você ter a certeza de que foi ruim do que carregar a dúvida de como seria. Não deixe, coloca cada macaco no seu galho. A família está lá, eu vou dar o meu percentual de atenção para eles, o meu profissional está lá, eu tenho que ter aquele percentual já previamente estabelecido, o meu religioso e o meu afetivo.
Então, cada macaco no seu galho. Bem administrado, tudo flui. Problemas sempre vai ter, porque isso faz parte do espetáculo da vida e isso é que nos motiva a cada dia mais fazer com que a gente tenha tesão de acordar no dia seguinte para carregar consigo a solução daquilo que ficou do dia anterior. Tá? Vamos continuar falando com o pessoal que está assistindo aqui ao vivo. Alexandra Sampaio fala, Motumbaia que é de Débora, parabéns pela produção e ajuda, continuem. Obrigado. Agora falando um pouquinho da produção, olha gente, é um trabalho em equipe, eu estou com a Eké de Débora, Peijigan Sandro, eu estou com luzes aqui na minha cara, me dando um calor insuportável, tem equipamento para tudo quanto é lado, então assim, eu tenho astigmatismo, essa luz em cima de mim, eu fico procurando o foco, meio perdido, eu olho para o lado, vejo aqueles canhão de luz e é só mera ilusão, enfim, é um contexto. A gente vai fazer um make-off depois da nossa produção para poder vocês entenderem como funciona, mas a dinâmica é importante e para mim está sendo assim, maravilhoso trabalhar com eles, tá? Alexandre, obrigada, viu? Obrigada pelo carinho. Realmente, como o Olá falou, a produção está sendo feita com muito carinho, fazendo um trabalho diferenciado para um público aí que acompanha, que precisa de ouvir uma palavra, uma ajuda. Eu gostaria de agradecer também Valéria Santos. Bom dia, papai. Bom dia, Ked Débora. Bom dia, querida. Um beijo para você. A Gisele Luzente diz, bom dia, babá. Indo para Angra levar meus clientes e todo mundo te assistindo. Ah, obrigado. Olha, por que não me levar também? Coloca nessa carona aí. Obrigado mesmo, mas é assim que a gente faz o nosso trabalho. Eu preciso fazer com que as pessoas que me circundam, é só essa sensação que eu preciso ter, que pelo menos que as pessoas que me circundam, elas estejam potencializadas diante dela mesma para viver a vida com intensidade. É nada melhor do que viver feliz, tá? Meu amigo, papai, Marcelo Fritz, a benção, babá. Obrigada por estar assistindo, compartilhando junto com a gente. Parabéns desde já pelo seu trabalho nas lives e entrevistas. Você é maravilhoso. Ter você assistindo a gente toda quarta-feira, isso é muito importante. Você é um cara que entende muito disso, suas críticas e seus elogios. Eu levo sempre em consideração, a gente tem uma história de trabalho junto. E ele fala para você, Molá, no fundo sabemos a verdade, mas nos enganamos a todo momento, pois temos vários sinais. Pois é o que eu sempre falo, nós somos predadores de nós mesmos, nós nos boicotamos, nós nos iludimos, nós nos entretemos com coisas, nós diminuímos sensações porque naquele momento eu preciso diminuir aquilo ali para poder me permitir a viver, então nós nos boicotamos, nós somos os predadores de nós mesmos. Então, se tudo isso está em nós, a cura também, o antídoto para tudo isso está dentro de nós. E qual é? A clarividência, a grandiosidade de enxergar e compreender as nossas verdades. É potencializar os nossos sentimentos, as nossas emoções, na medida que o nosso racional pontua. Entendeu? O racional não pode se descompensar e se distanciar do nosso emocional. Tá? Ele é o sensor que critica o tempo todo. Eu vou chamar um intervalo rapidinho. Quero que pedir para vocês ver se a qualidade do som, da imagem, como está chegando aí na casa de vocês. Me censure, me critique, me potencialize com perguntas, compartilha, enfim, me ajudem a divulgar. Um minutinho, eu estou de volta. Vou só tomar uma aguinha direito.
Olá, vamos voltar para o último bloco do nosso programa. E aí, nesse minutinho que a gente estava aqui, eu sempre brinquei, desde que criou-se esse tema, para que colocasse o fundo musical da Marisa Monte, que é aquela música Desilusão, Desilusão, Danço Eu, Dançar Você na Dança da Solidão. E essa frase é uma frase muito forte. Por quê? Porque o que, que causa? É a desilusão que causa a solidão ou a solidão que causa a desilusão? Né? É uma pergunta que vocês devem levar consigo para o travesseiro, para vocês então entenderem melhor sobre seu universo, seu contexto de vida. E isso é muito particular. Tá? Para uns funciona de uma forma, para outros funciona de outra forma. Eu não estou aqui querendo ditar nenhuma regra, não criar nenhum conceito. Eu estou querendo explorar o conceito de cada um para que a gente possa junto equacionar. E tudo na vida é assim, uma equação. Tudo na vida é uma matemática. Tudo matematicamente bem calculado fica bom para todo mundo. Então, a solidão é o sentimento que faz com que é o precursor do primeiro passo para o ser humano então buscar alguém, né? E nessa busca incessante começa a atribuir valores e conceitos para que enriqueça cada vez mais o quesito dela conquista, o quesito dela superação. Mas isso tudo potencializado de uma forma racional, respeitando as devidas proporções para tudo. A vida contemporânea, a condição socioeconômica que a gente está vivendo no país, a condição socioeconômica daquela união, daquela junção que está se formando. Fazer tudo dentro de uma realidade, de um conceito matematicamente exato, faz com que a gente diminua essa questão da desilusão. Esse um minutinho aí de intervalo, espero que vocês tenham refletido um pouco sobre tudo que foi falado aqui. Uma coisa que é muito importante, eu preciso de vocês. Perguntas. Existem pessoas que entram no dia anterior através do meu canal ou do canal da Ked Débora e estão fazendo perguntas para que seja posta no ar. Mas pergunte também no ar. Não tenha medo, não tenha receio. Se abram. Esse é o espaço para isso. A gente está falando da complexidade humana. E o ser humano é complexo mesmo e carente. O ser humano é dependente. O ser humano é só. Hoje a vida cada vez mais está intensificada nesse contexto, então a solidão está muito presente. E quando encontramos uma pessoa, um canal aberto para isso, por que não valorizar nós mesmos? Por que não valorizar a vida? Por que não valorizar os conceitos, os valores? Tudo tem valor. Não seja hipócrita em achar que não tem valor. Tudo tem valor. Valor monetário ou valor afetivo, sentimental, ou um predicado, seja lá o que for. Mas existe valor. Eu não consigo ir numa loja trazer uma roupa que eu gostei sem que eu não deixe lá em troca alguma coisa. E essa alguma coisa é o vil metal. Né? Quando eu sento para tomar uma cerveja com alguém e bater um papo, se a pessoa é interessante, por que não rolar um contato mais estreito? A questão da proporção desse contato vai depender do quanto aquilo for interessante, de quanto aquilo for dinâmico. Eu não me prendo a alguns padrões da vida contemporânea, eu me prendo a padrões de valores emocional, do raciocínio, poder de raciocínio. Isso me dá tesão. Palavra que problemática. O quanto é inteligente, o quanto tem uma linha de raciocínio, o quanto o olhar é forte, firme, está olhando para dentro do meu olho. Isso que são valores que realmente a gente consegue trazer com a gente para casa e fazer a gente ter lembranças, e lembrar, e pensar, e
apostar no segundo, no terceiro, no quarto encontro, entendeu? E alongar mais esse fato. A inteligência humana é uma coisa muito carente. Eu digo assim, até brincando, gente, não precisa ser inteligente, basta ser, tá antenado. A gente não precisa saber de tudo. A gente tem uma ferramenta monstruosa aí na nossa mão, é o smartphone. Tem lá o aplicativo Google. Eu chamo no Google, quero saber sobre um assunto. Às vezes eu leio no Face, no perfil, desculpa, no feed de notícias. O que é isso, gente? Eu ouvi falar aquilo, não precisa nem que eu postar. Se você quiser postar, posta para formar uma brincadeira, para preencher um tempo ali que você está querendo brincar com as pessoas, interagir, mas já vá sabendo, é só ir no Google, coloca lá a palavrinha e lá vai pluf, fervilhar de informações sobre aquela questão. Então, a cultura geral hoje, nossa, está a nosso dispor. Né? E cultura é uma coisa importante, até porque, enfim, vou falar, sexo preenche quantos minutos da nossa vida? Né? E não necessariamente todos os dias. O bom seria que tivesse todos os dias, mas se não tem, nos dias que tiver, vai preencher alguns minutos. O que vai completar o restante é exatamente o quanto você é interessante, o quanto o teu conteúdo é válido para manter você próximo de mim. Acordar no dia seguinte e olhar para alguém que tenha um conteúdo além daquele que ele pôde oferecer na madrugada é tão mais interessante, é tão muito mais envolvente, tão mais conquistador. Tá? Vou continuar aqui voltando para as perguntas, para eu ter caindo para o processo de finalização do programa, tá? Jorge Gomes fala, Mojubari pai, no batalhão assistindo um pouco de seus conselhos maravilhosos, beijos. Obrigado, Jorge, papai, beijo, te amo, bom trabalho aí, que esteja protegido com a força de todo o panteão para dar aquela segurança todos os dias, tá? Nossa amiga Jô Soares de Oiaiá, bom dia, papai. A benção, Colofé. Colofé, Larum, Colofé, que estou te devendo uma resposta assim, já vou te fornecer. Esteja sempre conosco, multiplica aí a nossa live, traz pessoas que estão precisando realmente de ouvir palavras. Eu sou um ser humano que adoro conversar, gosto muito, falo demais. Isso assusta também, mas fazer o quê? Tudo assusta em mim, não sei o que acontece comigo, é perseguição, é pessoal. Vamos lá, vou fazer então a última pergunta, que o nosso tempo está estourando, antes da sua finalização. O Leandro Silva, ele diz que vive tendo problemas com o chefe dele, que por mais que ele seja um bom profissional, e ele sabe que é, o chefe nunca está satisfeito, o que causa ele uma desmotivação ou uma desilusão. O que você pode falar sobre isso? Bem, qual é o nome dele? Desculpa. Leandro Silva. Leandro, olha só, é uma pergunta bastante ampla, tá? E para eu te dar uma resposta exata, eu precisaria fazer um cenário de perguntas para entender esse contexto. Primeiro, saber quanto tempo você tem de empresa. O que você entrou nesse período de empresa? Você entrou e continua no mesmo cargo, desenvolvendo a mesma função esse tempo todo? O quanto você tem se entregado a tudo isso? A gente não pode monstrificar certas situações, porque quando a gente monstrifica, a gente intensifica o poder desse monstro, né? E a gente vira simplesmente uma presa para eles, uma isca para aquele monstro se alimentar, tá? Agora, um caminho que eu acho interessante, e eu já adotei isso ao longo da minha vida profissional, quando eu tinha problemas com alguém, eu buscava socializar com essa pessoa. Eu buscava almoçar um dia com essa pessoa e, na conversa, sutilmente, lá pelas tantas, perguntar, me classifica aí dentro do teu contexto, dos teus valores profissional, em quantos por cento eu estou nessa escala? O que você acha que falta em mim? O que eu preciso fazer para poder conseguir atender o mínimo aceitável?
aceitável, pelo menos? O que que eu posso dar de plus? O profissional hoje tem que dar mais, sabe? Ceder mais, se envolver mais, se entregar mais. Isso é que faz ele se destacar diante da equipe. Então, pede para que ele pontue. É importante. Nas empresas tem uma ficha de avaliação profissional. Normalmente a gerência preenche essa ficha, vai avaliando o profissional. Tenta fazer com que isso transforme numa realidade, num bate-papo, num almoço, num shopping no final do dia. Convide essa pessoa e faça com que ela coloque para você o que falta em você. Porque a gente não vai mudar o conceito dele, a gente tem que mudar, somos nós. Trazer sempre um problema para a gente. Então, é perguntando que a gente consegue nos encontrarmos e aí dar um passo melhor. Mais importante, segure seu emprego, se dedique, se entregue, diminua essa desilusão, essa coisa, porque isso faz com que a gente levante da cama com um peso muito grande para ir para um lugar onde a gente passa 8 horas do nosso dia e, na maioria das vezes, insatisfeito. E óbvio que o ser humano insatisfeito, a linha de rendimento, a produção dele cai bastante, entendeu? Então, vá tomar um chope, vá beber um suco, vá almoçar, converse com a pessoa, tente entender o que falta em você, tá? Se entregue mais, se envolva mais, tá? Mas eu estou te dando genericamente essa resposta porque eu precisava entender todo esse universo. Eu sou uma pessoa extremamente minucioso. A minha cabeça é dinâmica, é maluca. Não tentem entender, porque ela está numa velocidade que às vezes nem eu consigo acompanhar. Quando eu vi, eu já falei, já fiz, entendeu? Porque é muito rápido o processo. Sabe por quê? Porque a vida é assim, ó. São flechas, e é rápido. Às vezes, se você perder... Eu já perdi alguns momentos que podia falar alguma coisa. E aí, depois eu chegava em casa, gente... Olha, me fez agora dar uma voada nos pensamentos. Eu podia ter respondido isso, eu podia ter falado. De repente, a pessoa estava esperando aquilo e eu não fiz. E hoje em dia, eu não espero nada. Eu quero fazer. Fazer, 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 conquistar, realizar. Essa é a minha tônica. Mais uma perguntinha, uma consideração aqui. O que é? Me diga. Perguntinha não. A gente já está com o tempo um pouco estourado. Eu gostaria de agradecer as pessoas que participaram. Obrigada pela audiência. Compartilhem, curtam. Espero que vocês estejam gostando dessa produção. Gostaria de pedir também que sugiram nos comentários o tema para a próxima quarta-feira. Tá? Para a gente avaliar. Ao acabar o programa aqui, a gente continua junto, a nossa equipe aqui de produção, eu, o Sandro, Babá Molar, definindo o próximo programa, corrigindo os erros. Se tiver problemas de áudio, por favor, e vídeo, sinalizem. A gente está cada dia tentando corrigir para o programa ficar melhor. Muito obrigada a todos que participaram. Obrigada aos filhos do Ileobat Xangua, pessoas participativas, pessoas que estão dando a contribuição deles para o programa, para a gente... invadir a casa de vocês, o tempo de vocês. Eu espero que esteja sendo de muita ajuda. A gente está se especializando, trabalhando para isso. Muito obrigada. Agora, os 3 minutos finais. A sua música vai rolar, mas a Marisa Monte, mas a minha música, que eu também preciso contribuir. Lógico. No programa. Então, não vai todo ser mundo a precisa... Todo mundo precisa... organizando. Então, muito obrigada a todos. Um bom dia para todos. Uma quarta-feira abençoada. Que Xangô e Oiá seja presente na vida de vocês, onde vocês estiverem, no trabalho, em casa, na sua vida de forma geral. Xangô abençoe sua família, lhe tragam prosperidade. Um beijo, até quarta-feira que vem, os 3 minutos finais de Babá Molá. Eu nunca penso no que eu vou falar nesses 3 minutos, porque eu sempre deixo fluir o meu coração, tá, o meu sentimento. E é sempre a sinopse de que tudo aquilo que nós conversamos. Mas sempre nos esbarramos no mesmo propósito. A vida é dinâmica, o ser humano tem a sua complexidade,
A gente tem que respeitar os valores e as proporções de cada um, colocando cada um no seu devido lugar, sem nos anularmos em momento algum. Porque a ferramenta máxima que tudo isso acontece e faz essa dinâmica acontecer é você. Você é o valor principal. Você é o conceito principal. Você precisa estar equacionado com você. Você precisa estar feliz com você mesmo. Seja você. Cure você. Organize você. Limpe a você. Leve consigo os seus erros, os seus problemas. Resolva da melhor forma possível. Porque tudo o que faz a gente nos conduza para a plataforma do sucesso é o potencial com o qual a gente apresenta. E esse potencial transmitir efetivamente a nossa verdade. Seja feliz, seja você, seja prosperidade, progresso, realização, determinação, garra, seja vida. Caô, cabeça, Lê.